Já, né? Os outros professores já comentaram alguma coisa com vocês, certo? Então, assim, vai, como eu acho que vocês já estão sabendo, né? Vai ser dividido por etapa, né? O nosso simulado, certo? E vocês vão ter as. Vai ser nos horários, vocês vão ter os horários para poder fazer, né? No caso da aula. Vão ter também a gente para tirar as dúvidas, certo? E assim, como eu acho que vocês também já estão sabendo, vai ser dividido, né, por etapas, né? Ciências só no dia, matemática só no outro dia, certo? E assim vai. Vai ter inglês, a prova de produção textual, o simulado de produção textual vai ser escrito, certo? Vai ser uma Sim. produção mesmo, tá? E assim, gente, esse simulado, vocês fizeram aquele outro simulado, né? Que foi um teste, né? Para vocês saberem Sim. como vai funcionar. Tia, lá no Google, sala de aula vai estar explicando bem direitinho, é? Eu acho que na agenda online, certo? Ô, tia! Oi. Tipo assim, a gente vai fazer no celular os outros simulados sem ser de produção? Igual o outro, né? Vai ter as questões e as alternativas para poder vocês marcarem, tá? A questão. Vai ter a questão e as alternativas para vocês marcarem a resposta, certo? Oi, tia, E mas como eu não. falei para vocês, certo? Vai ser assim. Aquele outro simulado que vocês fizeram foi um simulado teste, né? Mas também teve nota. E esse agora vai ser a nota da avaliação, certo? Então, assim, os conteúdos, né, vai ser de acordo com os que a gente já viu, tá bom? Do último simulado para cá. Nem todo mundo fez, certo? Isso a gente já sabe que algumas pessoas não Mas fizeram. Eu não lembro muito bem a quantidade de questões, mas assim. eu ouvi falar que só são 10 por dia. Não, 10, eu acho que são 10 questões por dia. Eu não sei muito bem, eu não me lembro. Eu até sei assim, olhando, mas eu não lembro bem quantas questões será, entendeu? Mas assim, como eu disse para vocês, é valendo nota, vocês não podem deixar de fazer. Gente, por favor, não percam, porque na outra, né? No outro simulado, muita gente deixou de fazer, né? Tipo, teve uma sala que 12 pessoas deixou de fazer, 13 pessoas deixou de fazer. Tipo assim, será a nota, né? Vocês têm a necessidade de fazer, não pode fazer, hipótese nenhuma, tem que fazer, certo? Aí assim, vai funcionar da mesma maneira, certo? Vocês irão colocar o nome, né? A série de vocês, quarto ano A, quem é do quarto ano A, coloca, quem é do B, coloca, certo? O nome completo e o número, Tia, eu tá? sou do quarto do ar. Não, eu sei, eu tô só apenas explicando, né, como é que vocês irão fazer, certo? E não pode fazer duas vezes, né? Só pode fazer uma. Aí fez e achou que errou aquela questão, certo? Não pode fazer novamente. Só depois que enviar, não tem como mais voltar, tá bom? Já está enviado e o seu nome já consta lá no sistema. Ok? Então, assim, vocês vão ter aí uma folguinha o sábado e domingo, né? O resto da sexta, o sábado e domingo, para poder estarem estudando, certo? Então vamos lá. Tia, Oi. mas tipo assim, quando Tia. as provas começarem, Mas os professores vão estar assim, online com os alunos? amanhã. Se a gente vai estar com vocês. Tipo Isso, vai ser no nosso horário, viu? nos professores. Isso, é.
Tia, mas amanhã tem prova de quê? Tia, hoje eu vou pro Rio. Amanhã é sábado. Depois de amanhã, tem prova de quê? É segunda-feira. Eu sei, mas depois de amanhã. Depois de amanhã, é? Depois de amanhã. Pronto, peraí, tá? Pronto, eu vou falar só para vocês, mas vai estar disponível lá, tá? Vai estar disponível lá para poder vocês verem, eu acho que na agenda online, certo? Sim. Mas eu vou falar aqui rapidinho. Vai ter que sair da aula para fazer a prova? Não, vai não, porque vocês vão precisar ficar tirando as dúvidas, né? Creio que não. Deixa eu dizer para vocês, ó, na segunda é história, geografia e ética, tá? Na terça, apenas ciências. Na quarta, artes, inglês e português. Na quinta, apenas matemática. Na sexta, apenas a produção textual, que vai ser escrita, tá bom? Então, vai ser dessa maneira que vai funcionar. Com certeza vai estar disponível na agenda online, né? Ok? Então, vamos lá. Ela para saber o que. Depois de amanhã. Vamos lá, livro de artes. Página 73. Gente, na aula passada, eu passei, era o restante da atividade dos papéis, né? Foi a 67, a 69 e a 71, né? Na página 67, era para vocês fazerem, né, a textura com água, né? Teve gente que não conseguiu a anilina, né? Mas poderia também usar o glitter, certo? Vocês poderiam também estar usando o glitter também. E eu acho, não sei se segurava bem, né? Mas que poderia também estar usando o glitter, certo? Aí vocês iriam fazer. Aqui no desenho abaixo. Oi! Que qual é a página? 67. Então, assim, da página 67 era para vocês fazerem isso aí, certo? Quem não tivesse a anilina, porque o certo seria a anilina, né? Porque ela tem. É fininha, né? Mas quem não tivesse, poderia fazer com glitter, eu acho que daria certo, né? Na página 69, era o desenho, né, com papel celofane, certo? Vocês iriam fazer com aquele, como eu falei para vocês, né? A caneta, a régua, no papel celofane, fazendo as formas geométricas, certo? Na página 71, era com a vela branca, certo? Vocês iriam desenhar na vela, né? Na esponja com a vela, depois passariam a tinta e colocariam aqui, né, para formar o desenho, que fica muito legal, fica um desenho lisinho, certo? Pronto. Essas eram as atividades de casa, né? Hoje nós iremos fazer. Na página 73, certo? O colégio. Que era trabalhando com papel. Esse é o nosso conteúdo de hoje, certo? O que é que ele pede aqui para você fazer? Vamos fazer um colar de papel. E ele deu aqui algumas. Ele deu as dicas de materiais, né? E deu também como você irá fazer o seu colar de papel. Você vai precisar de quê, né? Folhas de revista. As revistas mesmo, as revistas que vocês tiverem em casa, certo? Essas revistas, eu acho que todo mundo deve ter uma revista. Tia! Oi! Pode usar folha de caderno?
Quem não tiver revista, eu acredito que vai ter que usar uma folha mesmo de caderno ou de ofício, certo? Então, assim. Que é esse fio de nylon? Eu vou falar para vocês, deixa eu chegar lá, viu? Então, assim, você vai precisar de quê? Das folhas de revista. Pode ser aquelas revistas de pedido, né? Que tem Avon, Boticário, Tapaué. Quem tiver, pode utilizar elas. Quem não tiver, pode ser daquelas revistas normais, né? E quem também não tiver, eu acho que vai ser necessário colorir o papel, né? Para poder ficar colorido. Porque se for fazer com folha branca, né? Não vai Maia, ficar não legal. tem uma revista. Hã? Mãe, tem uma revista da Boticária, eu vou usar. Pronto, tudo bem. Aí Ô, assim, tia. Oi. Tia, pode ser revista Ganhatura? Pode sim. Eu tô falando assim, dando os exemplos, mas a revista que você tiver, tá? Então, assim, você vai poder estar utilizando as folhas de revista, certo? Palitos de dente, tá? Que é onde você vai enrolar a folha, né? Pedacinho da folha. Cola, que é para poder colar. E o fio de nylon. Que é o fio de nylon? É aquele fiozinho branco, né? Que a gente confecciona. Vocês trabalharam no segundo ano com a confecção de pulseiras, vocês lembram? E vocês colocaram aquele fiozinho branquinho, que tem um pouquinho de elasticidade. Então, aquele fio de nylon, que é o fio branquinho transparente, é o que vocês irão utilizar, certo? Tia, quem não tiver o fio de nylon? Pronto, vocês irão, pode fazer o quê? Com elástico, tá? Aquele elástico fininho, no caso, o Elastec. É outra maneira que tem de você utilizar. Agora sim, o apropriado seria o fio de nylon, porque ele é transparente, certo? Eu acho que vocês sabem qual é, né? É aquele que a gente utiliza para fazer as pulseiras. Vocês utilizaram no segundo ano, vocês fizeram a confecção de pulseira, certo? Pronto. Mas se não tiver o fio de nylon, né, esse elástico, ele é elástico, não sei o quê. Pode usar fio dental. Não, porque ele não tem elasticidade, vai quebrar, né? Assim, eu acho. Aí você pode improvisar, né? A não ser que você faça um colar maior, pode também utilizar a linha de costura. Ele não é elástico, né? A linha de costura não é elástica, mas você faz um pouquinho maior que vai dar certo para você poder, né, utilizar. Então, assim, como eu falei para vocês, né? A gente vai sempre substituindo materiais, certo? Se não tem uma coisa, a gente substitui e faz com outra, né? Pronto. Então, assim, no passo 1, ele diz o quê? Risque o molde a seguir nas folhas coloridas de revista e recorte-as. Qual é o molde a seguir que ele está mostrando? É tipo um triângulo, né? Vocês vão cortar na revista de acordo com o tamanho que vocês acham para poder enrolar, certo? Em forma triangular, certo? Na forma geométrica triangular. Na segunda parte, vocês irão fazer o quê? Enrolar o molde com o palito de dente. Vocês irão pegar o palito e vai enrolando o molde, né? A partir da base. E cole a ponta para fixar. De acordo com o que você vai enrolando o papel, a pontinha você vai colar do outro lado para poder fixar, certo? Você vai formar uma conta de papel. Tem alguém falando? Deixa eu ver aqui. Oi. Gente, se não for para falar, para tirar dúvidas, por favor, desativem os microfones. Eu entendi. Entendeu? Pronto. Aí você vai fazer o quê? Primeiro passo, vai cortar os moldes, né? Você tem que estar com todos os moldes cortados. Segundo passo, você vai fazer o quê? Enrolar ele no papel, né? No palito de dente e vai colar apenas a pontinha, certo? Depois,
Quando você fizer isso várias vezes, certo? Você vai fazer, você fizer várias continhas de papel, você vai passar, né, pelo fio nylon, porque o palito de dente, vocês irão deixar o palito de dente? Não. Certo? Vocês não irão deixar o palito de dente. Quem é que tá com o microfone ativado? Vai falar alguma coisa? É a Ana Caroline. Carol, quer falar alguma coisa, Carol? De acordo com o que vocês deixam o microfone ligado, vai atrapalhar quando eu estiver falando e as outras crianças não irão entender. Pronto. Então, assim, o palito de dente serve para quê? Para ficar a passagem, né, do fio de nylon, certo? Eu vou o microfone. Pronto. Então, assim, o microfone é o palito de dente, ele fica ativado, ele fica no, no meio para a corrente, né, do fio de nylon passar, certo? E assim, quando terminar, que você fizer do tamanho que você achar que dá certo, você vai amarrar, né, as duas pontas, né? Depois que tiver amarrado, o colar está pronto, tá bom? Ok. Tia, passa de eu entendi. Hã? Eu passo de eu entendi. Pode. Eu entendi mais ou menos assim. É, eu vou pegar uma folha, como aqui em casa tem revista, eu vou usar folha de caderno. Vou cortar num triângulo. Depois eu vou pegar um palito de dente, vou enrolar o triângulo nele e a ponta eu vou colar. Depois eu vou tirar o palito de dente e depois eu fazendo vários. Aí depois eu passo o fio e fica um colar. Isso. É. Pronto, desse jeito mesmo. Você faz todo o processo, corta, né, a folha, o pedacinho lá em triângulo, depois enrola, né, no palito de dente, cola a pontinha. Quando estiver colado, você vai fazendo todo esse processo. Quando você terminar tudo, que estiver todo colado, aí você tira o palito de dente e vai encaixando no fio de nylon, certo? Aí amarra as duas pontas e está feito o colar. Tio, eu entendi. Aí o palito de dente só vai dar uma força, né? É só para poder ficar, né, a passagem do fio de nylon, certo? O Tá, palito tio. de dente é só para isso mesmo. Tem que fazer com o seu pescoço, né, brabo, tá? Pronto, vamos lá. Na página 74, nós temos um coqueiro, certo? Gente, essas atividades é arte, certo? Que é só com papel. Na página 74 é um coqueiro. O que é que vocês irão fazer? Você vai precisar de papel filipinho, né, colorido, que é esses papéis mesmo, tipo, digamos, o dupla face ou duplex, certo? Você vai precisar desse papel, tá? Tesoura, cola e lápis. Como assim, tia? Vamos lá. Você vai pegar o pedacinho do papel, certo? Vai deixar ele, vamos, digamos que seja uma folha de ofício, certo? E ele seja colorido. Você vai dobrar ele. Deixa eu só mostrar para vocês como é que vocês irão fazer. Digamos que aqui é uma folha de papel ofício, tá? Que é o que eu tenho aqui, é de caderno. Você não vai dobrar ele em duas bandas para ele ficar assim, não. Você vai dobrar ele nessa outra parte aqui, ó. Para ele ficar retangular. Ele não vai ficar quadrado, ele vai ficar retangular, certo? Quando ele ficar assim, aí você vai fazer o quê? Segundo passo, dobrar uma parte e depois a outra. Metade, metade, para ele ficar assim, com as partezinhas para dentro, certo? Ó, ele vai ficar dessa maneira, com as partezinhas para dentro. Lembrando que são duas partes, ó. Dobrou a primeira, dobrou a segunda, tá? Na terceira parte, você vai pegar a tesoura e cortar. Só um instantinho. Você vai cortar essa parte aqui, ó. Certo?
Vai cortando em tirinhas, como se a gente estivesse fazendo uma saia, né? Vai cortando em tirinhas. O ideal é ser um papel grossinho, né? Porque a gente, para poder fazer as dobras e ele ficar bem retinho. Pronto. Cortou aqui as tirinhas, né? Ele vai ficar a sainha. Aí você vai fazer o quê? Vai abrir. Ó, ele vai ficar todo cortadinho, certo? Em seguida, você vai pegar o quê? Um lápis, né? Aí você vai enrolando a parte de baixo, a que não está cortada, né? Vai dobrando, certo? No lápis, ó. Vai colando, né? Vai dobrando aqui no lápis. Eu tô fazendo aqui só o improviso, tá? Dobrando aqui no lápis, certo? Quando você terminar de dobrar, tudo que ele estiver colado no lápis, ele vai ficar assim, ó. Certo? Aí você vai prender, né? Aqui embaixo com uma fita adesiva. Pode ser colorida ou pode ser o durex mesmo. Certo? Vai prende a primeira parte com fita adesiva. Observem aí como está, né? Depois você vai enrolando, né? Até enrolar tudinho. Aí prende aqui com fita adesiva aqui embaixo, certo? E depois você vai só abrir o coqueiro. É bem facinho, prático e rápido. É como se fosse uma ponta, né? Ó. É como se fosse uma ponta para uma ponteira para o lápis. Fica muito legal, mas com papel colorido, tá? Pode ser laranja, pode ser vermelho, pode ser azul da cor que você preferir. Certo? Essa é a página 74. Tudo é com trabalho com papel, certo? Esse do coqueiro é bem fácil, fica bem legal, uma ponteira para o lápis. Ou você pode também estar fazendo, gente, digamos que com o EVA fininho, ele também vai ficar isso aqui. É só você formar, certo? Fica legal, tá? Alguma dúvida em relação a esse? Tia, se a gente não tiver, tipo assim, esse papel que a tia falou aqui no livro, a gente pode usar EVA, como a tia acabou de dizer, e papel de caderno? Pronto, é como eu falei para vocês, né? O papel de caderno, como vocês viram aqui, a folha é muito fininha. Eu tive que dobrar ela no meio, né? E deixar as duas folhas juntas para poder ele ficar assim, ó. Agora sim, se você tiver o EVA, aí também você pode estar fazendo como assim? Pegar a folha e você pode pintar a Isabelle está me perguntando se pode ser cartolina. Pode, viu, Isabelle? Também pode ser cartolina. Ela deu uma dica boa também, cartolina, certo? Se você tiver. Se não, você pode pegar o ofício ou a folha de caderno e pintar, certo? Giz de cera ou tinta guache, para que ele fique bem resistente, certo? E ele fique durinho para poder fazer isso aqui, ó. Porque senão ele não vai ficar abertinho, o coqueiro não vai ficar abertinho, né? Como está aí no livro, tá? Mais alguma dúvida? Não, né? Pronto. E na página 75, nós temos a nossa última atividade de hoje, que é o quê? A janela da casa de Valéria, né? Que precisa ficar muito bonita. Vamos ajudá-la? Nós vamos ajudar a Valéria a fazer a janela da casa dela e vocês irão fazer a da casinha de vocês, né? Faça, Lex. Um leque é fácil, né? Todo mundo sabe o que é um leque, né? De cores diferentes. Pronto. Não tem papel colorido? Pode pintar, né, a folha e ir fazendo. Faça leques de cores diferentes. Um leque, vocês sabem como é. Pega a folha e vai dobrando uma parte com a outra. Oi. Eu já tentei fazer uma vez. Tia, a gente vai colar nessa janela aqui. Pronto, deixa eu explicar. Depois, para confeccionar os leques, né? Você vai pegar folhas de papel filipino, ele deu o mesmo papel, que é aquele papel colorido, certo? De diversas cores. E você vai fazer sanfoninhas, mas não é muito grande, certo? Dobrando-as ao meio e colocando-as. Veja a ilustração, o que é que vocês vão fazer? Deixa eu mostrar aqui um para vocês, tá? Eu tô fazendo com folha de caderno porque é o que eu tenho aqui no momento.
Vou fazer aqui um modelo de leque e mostrar para vocês como é que vocês irão fazer depois. O leque todo mundo sabe fazer, né? Que eu vejo vocês fazendo lá na escola, igual os aviãozinhos. Todo mundo sabe confeccionar um leque. Bem facinho. Né? Vai dobrando um pedaço da folha e a outra, né? Até formar o lequezinho e ele abrir aqui, assim, ó. Ó, certo? Quando ele estiver desse jeito aqui, o que é que vocês vão fazer? Vão colar essa ponta na outra e essa outra aqui na outra ponta, certo, gente? Vão pegar as duas pontas e colar dessa maneira. A partir do momento que vocês fizerem o outro leque, vocês vão colar aqui na outra ponta, certo? Para ele ficar esse círculozinho aqui, ó. Tá bom? Quando vocês fizerem isso aqui, certo? Vocês vão abrir o leque, né? Colocar os lados a lado, né? Com as cores alternadas. Vocês irão colar, ele deu aqui, né? A parte para vocês fazerem isso, colar e depois abrir. Aí colar outra parte aqui. E assim vocês vão conseguir enfeitar a borda da janela, certo? Vocês vão precisar de, dependendo da janela de vocês. Pode falar. Pode falar, Isabela. Oi. Pode colocar cartolina nesse leque? Pode também, viu? Pode também. Porque a cartolina também tem de cores, né? Você pode fazer. A cartolina vai dar para você fazer vários leques, né? Vai dar para fazer leques alternados, certo? Mas também pode usar o papel, tá? Papel colorido. É o que você tiver mais perto, tá? Então, é isso que você vai fazer. De acordo com o que você for fazer, o ideal é o papel colorido, por quê? Porque no que você grudar aqui, né, que você colar aqui o leque, e ele vai abrir, né, para poder você formar a flor, né, no que ele abrir, você vai poder enfeitar a janela com várias cores, certo? Entendido? Alguma dúvida? Então, não, né? Pronto. Eu colocarei lá no Google Sala de Aula as três páginas que é para vocês fazerem, certo? 73, 74 e a página 75. São essas três páginas que vocês irão fazer. São coisas simples com materiais que vocês têm em casa, certo? Não é obrigatório vocês utilizar esses materiais que eles estão dando aqui, não. No caso aqui do colar, tem as revistas, né? A folha de nalho, vocês usam o fio de nalho, vocês usam o que vocês têm. No lugar, aqui na página 74 e 75, ele deu a opção do papel filipino, que é esse papel colorido. Mas vocês podem utilizar o que vocês têm em casa, uma cartolina, ou pintar o papel, certo? A criatividade é de vocês, ok? Então, já são 9h20, vocês têm uma próxima aula aí a seguir, certo? Beijos, tchau, e até a outra semana, tá? Tchau, tia! Tchau, tia! Tchau, tia! Tchau, tia! Até a próxima semana. Tchau, tia! Tchau, tia! Tchau, tia! Tchau! Tchau, tia.